seja muito bem-vindo ao canal 4 Canecos. O que você pode esperar desse canal? Ó, aí sim! Pode esperar isso, muitos rolês de motos. Sou uma pessoa que vive moto todos os dias. Uso a moto para trabalhar. Tem tatuagem de moto, meu apartamento inteiro com coisa de moto. Fanático por moto. E vou muito ao encontro de moto, faço muita viagem. Comecei esse canal com o intuito de passar essa experiência. Mostrar o quão gostoso é andar de moto. Que não é perigoso, como todo mundo fala. Lógico, se você não respeitar a sua moto, ela não vai te respeitar também. E aí, beleza? Cegado, velho? Tá só fazendo um videozinho, né? Se você tem alguma dúvida sobre o canal, pode deixar no comentário. Aí no canal e ative o sino de notificações para receber todos os vídeos. Eu tento postar vídeo toda semana, às vezes eu consigo postar mais, às vezes eu consigo postar menos, mas eu tento fazer sempre o meu melhor. E aí, galera, beleza? Hoje estamos aqui de PCX. Sou aqui de Minas, do sul de Minas. Viajo bastante para São Paulo. Eu gosto de pegar a estrada. Bom, as motos que eu já tive, minha primeira moto foi uma Kazinski CRZ 150 cilindradas, supermoto. Olha que da hora, mano. Nossa, pirei, velho. Pirei. Depois eu tive uma CB300R ABS. Depois eu comprei meu sonho de consumo, que era uma Harley Davidson. Me decepcionei com a qualidade da moto. Agora eu estou de CB650F. A moto aí do canal que eu estou amando. É, pera, velho. Faço meus vídeos sempre com a GoPro. Uso uma ou duas ou mais, ou o que tiver. E é isso aí, galera. Tamo aí rodando, isso que é importante. Valeu, é isso aí. E até mais.